Hoje eu vim, gente, gravar um pouquinho pra vocês. Pensa, eu tô aqui na chácara, cheirinho da natureza. Eita, Lelê. Ó o pé de mamão anão. Tá cheio, né? Os pés de goiaba aqui também tá cheio, gente. E pensa como é que aqui tem manga. Os pés aqui tá lotado de manga. Já é o finalzinho de janeiro e ainda tem muita manga. Eita, Lelê. Vou chupar daqui a pouco umas mangas. Eita, coisa boa. Um beijinho no coração de vocês.